Não quero ver galera de frio. Essa galerinha. Ele tá querendo, viu? A galinha tá querendo esse bicho também de mulher, galega. É, filho, nequinha agora, é? Aí quer virar nequinha, é? Sim, irmão, a gente vai fazer um vídeo nós dois juntos agora aqui, ó. Montar o cavalo de mulher. Viu, galego? Ele vai mandar arrancar seu pescoço. Manda na hora, né? O nome dele é Ney. Foi, manda! Manda! Bora, Ney. Tá pronto e preparado, Frank? Pronto, preparado e querendo, viu? Cadê a esteira? Cadê a esteira? Eu tô querendo, viu? Cadê a esteira? Oi! Eu vou derrubar até assim, dele fechado, viu? Pronto, preparado e querendo. Vem cá, Jess. Vem cá. Para! Ô, você tá mentindo, sim! Ô, você tá todo suado, perdendo, velho! Ô! Pô, é sério, velho! É sério! Você tá perdendo, velho! Esse é um animal que eu gosto de carinho, viu? Que gosta, viu? Cavalo? Não, devagarzinho, velho. Aqui, se depender dele, não sai daqui hoje, velho. É muito assim. Cavalo é a mesma coisa de uma mulher, velho. A gente tem que tratar ela com carinho. Todos os vestígios que ele precisa é o que a gente precisa dar pra ela. De carinho, depende, amor. Da mulher. Tem mulher que não liga pra carinho, não. Tem mulher que não liga pra carinho, não é não, Vivete? Tem umas mulheres com gada. Bateu na mãe e deu uma rasteira. Subiu errado, ele mandou descer. Professor aí, ó. Frank falou que tá com o melhor professor da Bahia. Eu falei, você não conhece o meu. Ele pegou no cabelo do cavalo, foi? Avisar seu Frank que nós não tá puro não, viu? Dei um treino hoje e o Frank tá pego. Já falei a você, a gente só vai ver o lugar e o dia. Não, o dia é dia 8, nem fuja. E outra, se você tiver um vaqueiro, eu paguei contra aqui. Iniciante, blogueiro também. A gente tá pegando, viu? E a gente vai brincar. É água de teuzinho aí, família. E aqui é todo mundo com ela, viu? Todo mundo com a camisa. Ela é pra quê, meu? Porque era aquela ali. Ali já tá tirando os matos velhos, pô, limpando. Entendi. Os animais poderem ficar soltos ali, passeando, caminhando. Entendi. Aqui é o que? Feno. Chegou feno. Chegou feno pros animais. Bora ver como é que tá aqui. Rato, oxi! Pinto. Ai, tá! E aí, show? Beleza? Como é que você tá? Quer isso aí na propriedade? Galinheiro, vai pra cima. Como botou na propriedade pra gerar. É, né? É. Aí, aqui vai amar, aqui é Sofia, meu. Os primeiros 100 pitinhos, velho. 100 pitinhos, né? 100 pitinhos tem aí. Aqui vai ser o quê? O galinheiro temporário, né? Temporário, até aprontar. E o final de semana é aprontar o galinheiro. Volta. Lindo, meu Deus. Puxa, velho. Surreal, velho. Ele querendo falar com Isabelle, velho. Surreal, ele tentando cheirar a Isabelle, velho. Fala aí. Ele conhece a mãe dele. Aí, a importância, tá vendo? De dar carinho, de andar com o animal, de ficar um pouquinho beijando o bicho na casa dele. Que bom aqui que a gente botou. A gente botou ele do lado, ele fica dando risada. É eu, pai. Vai morder no máximo, velho. A gente botou ele do lado de garota aqui, ó. Ele fica aqui conversando. Garota. Garota.